I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see. Whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks. E aí, meus amores, como vocês estão? Bem-vindos a mais um vídeo. Apresentamos a vocês neste vídeo ela, uma latina que faz seu caminho no fitness, dedicando-se a exercícios que dão incríveis resultados, levando seus seguidores muita motivação com seus vídeos de treino e frases inspiradoras. Essa é Jess Margalef, modelo fitness e coach online, que tem mais de 150 mil seguidores em seu Instagram, que tem admiração por seu trabalho duro, justamente por ela ter atingido um shape que impressiona. Porém, o que mais chama atenção é a evolução física que ela teve. E neste vídeo, iremos mostrar para vocês. Mas antes de tudo, vocês já sabem, né? Vai deixando aquele joinha para ajudar o canal. É bem rapidinho. Com o levantamento de peso e um estilo de vida saudável, mantendo seu corpo sempre ativo, Jess construiu um físico incrível, com curvas que chama a atenção de outras mulheres que estão passando pelo mesmo processo de evolução que ela passou. E falando em processo, aqui podemos ver algumas de suas fases comparando com seu shape atual. E podemos chegar à conclusão de que ela mudou muito, né, galera? Ela já teve um shape mais esbelto e também mais forte, e foi ganhando massa muscular com o tempo, chegando então ao ápice da forma física, com uma barriguinha mais chapada, glúteos e pernas torneadas que impressionam. Jess trabalhou duro para chegar a esse shape e continua trabalhando para mantê-lo com muita disciplina, perseverança e dedicação em cada exercício. Mas e aí? O que vocês acharam dessa evolução? Deixa aqui nos comentários que eu vou deixar aquele coraçãozinho em seu comentário. Um beijo e até o próximo vídeo!